Olá, meu querido irmão e minha irmã, que a paz do Senhor Jesus venha sobre a sua vida e sobre a sua família, hoje e sempre. Aqui é o pastor Antônio Júnior e hoje eu quero trazer uma palavra abençoada ao seu coração, uma mensagem que vai te fazer refletir sobre como anda a sua vida com Deus e o que você precisa fazer de mudança para que Deus continue te usando e operando na sua vida. Amém? E no final nós vamos fazer uma oração, nós vamos levantar um clamor e eu creio, grandes coisas o Senhor fará por nós. Deus tem sido tão bom, irmãos. Eu tenho visto os depoimentos, os testemunhos de vocês. Eu tenho percebido a mudança na minha própria vida. Depois que eu comecei a fazer essas orações diariamente, eu tenho sentido mais paz, eu tenho conseguido superar melhor as dificuldades. Eu percebi que o fato de eu compartilhar com vocês os meus momentos devocionais, as mensagens que o Senhor coloca no meu coração, tem feito a diferença começar por mim. Então, se você ainda não se inscreveu no meu canal, clica no botão abaixo do vídeo, inscrever-se, e do lado vai aparecer um sininho. Clica nesse sininho também para você receber a notificação do YouTube assim que eu colocar o próximo vídeo, tá bom? Todos os dias, às 6 horas da manhã e às 8 horas da noite, eu tenho um encontro marcado com você aqui e nós temos buscado a Deus juntos, nós temos unido a nossa fé e grandes coisas o Senhor tem feito. Por isso estamos alegres. Amém? E na mensagem de hoje eu quero refletir com você sobre algo que às vezes acontece muito, com muita frequência, e nós nem percebemos. É que nós começamos a desviar do foco, do alvo, daquilo que realmente importa em nossa vida cristã. Muitas vezes a gente fica tão preocupado em fazer algo para o Senhor, através de muitas coisas, e nós nos esquecemos do verdadeiro motivo por trás de tudo. Ou seja, Deus ele está preocupado com a intenção do nosso coração, aquilo que ninguém vê. Porque Deus sabe realmente se estamos fazendo por amor ou se estamos fazendo por obrigação. Se estamos querendo fazer porque as pessoas vão nos ver ou porque nós queremos ser recompensados pelo Senhor. E isso é tão perigoso que Jesus usou a parábola do bom samaritano, que muitos de nós conhecemos, para fazer um alerta muito importante. E eu quero ler com você o que ele disse em Lucas capítulo 10, o versículo 31 ao 33. Olha o que está escrito. Um homem descia de Jerusalém para Jericó, quando caiu nas mãos de assaltantes. Estes lhe tiraram as roupas, espancaram-no e se foram, deixando-o quase morto. Aconteceu estar descendo pela mesma estrada um sacerdote. Quando viu o homem, passou pelo outro lado. E assim também um levita, quando chegou ao lugar e o viu, passou pelo outro lado. Mas um samaritano, estando de viagem, chegou onde se encontrava o homem e, quando viu, teve piedade dele. Olha isso, irmãos, essa parábola é muito profunda e ela nos traz um alerta muito importante. Nessa parábola, Jesus conta que um homem, ele tinha sido assaltado e deixado à beira da estrada quase morto. E quando aquele homem estava ali jogado, à beira do caminho, passaram dois religiosos, o sacerdote e o levita. Eu fico imaginando a esperança que deve ter brotado no coração daquele homem que estava caído se ele viu aqueles dois religiosos, porque com certeza ele pensou: ah, esses homens falam de Deus o tempo todo, esses homens pregam a palavra, esses homens eles ensinam no templo, com certeza eles vão ter compaixão de mim e eles vão me dar atenção. Mas Jesus contou nessa parábola que esses dois homens eles passaram para o outro lado. O mais provável é que talvez eles estivessem muito ocupados com seus compromissos ministeriais ou atrasados para ir ao templo. Mas que tristeza, né, irmãos? Infelizmente, essa história se repete em nossos dias. Eu tenho certeza que muitos de vocês que estão me ouvindo agora estão aí pensando em algum momento, em alguma pessoa, em algo que já aconteceu na sua vida. Isso porque a religiosidade, ela nos mantém tão ocupados em fazer as coisas para Deus que nós nos esquecemos, deixamos de lado a compaixão e a misericórdia pelo próximo. Nós queremos fazer tantas coisas, mas nós ficamos cegos e não damos atenção aos detalhes que surgem durante a caminhada. E aqui eu aprendo uma coisa: não adianta nós servirmos a Deus e não servirmos ao próximo. E quanto mais você servir ao próximo, mais você vai estar servindo a Deus. Jesus disse que se você oferecer, ainda que seja um copo d'água, a um dos seus pequeninos, é como se você estivesse fazendo para o próprio Jesus, porque ele quer exatamente isso, que nós amemos a Deus sobre todas as coisas e que nós amemos ao próximo como a nós mesmos. Todos os mandamentos se resumem nisso, no amor, tá bom? E voltando aqui para aquela parábola, nós percebemos que aconteceu algo surpreendente.
porque diante daquela indiferença daqueles dois religiosos, de repente apareceu um samaritano, um homem que naquela época era desprezado pelos judeus, porque os samaritanos não se davam bem com os judeus. E quando ele viu aquele homem caído, ele se compadeceu, e a Bíblia diz que ele não apenas tratou as suas feridas, mas ele levou ele para a hospedaria para que ele fosse curado completamente, tratado da melhor forma, e ele então assumiu a sua dívida. E a pergunta que fica para mim e para você é essa: você faria isso que esse samaritano fez? Você estenderia a mão para alguém que você sabia que nunca gostou de você? Olha, isso é muito sério. Eu não estou aqui apontando o dedo e não estou aqui também mostrando que eu não tenho essa responsabilidade, porque eu também preciso demonstrar amor justamente por aqueles que parecem não merecer, justamente por aqueles que talvez não gostem de mim, porque fazendo isso eu vou dar um testemunho de que Jesus está na minha vida e essa pessoa tem a oportunidade de se arrepender dos seus feitos, de se arrepender de falar mal da gente e ela pode se converter. Mas eu sei que na realidade é bem diferente, é muito difícil, mas não é impossível. Jesus, ele pode colocar um amor no nosso coração. Eu mesmo já tive várias experiências em que Deus colocou um amor tão grande em mim, em que eu acreditei numa pessoa, mesmo quando ninguém acreditava nela, sabe? E eu tinha um impulso, um desejo de orar por ela. Então tudo isso é a graça de Deus na nossa vida. Mas eu sei que isso realmente é obra do Espírito Santo. Nós não somos bons o suficiente. Nós precisamos que o amor de Deus, ele seja transmitido através de nós. E mesmo que nós sejamos falhos, nós temos um exemplo a seguir, porque Jesus é aquele que fez muito mais do que esse samaritano. Ele morreu em nosso favor quando nós ainda éramos pecadores. Então esse é o maior exemplo de amor que nós temos, porque Jesus, mesmo sem pecado algum, ele foi até a cruz para nos resgatar e ele continua até hoje nos oferecendo cura, restauração. Ele é o nosso bom samaritano, que mesmo sem dever nada, ele pagou toda a nossa dívida que nos condenava, para que hoje eu e você sejamos livres e possamos viver a eternidade com ele. Amém? Glória a Deus por isso. E talvez você que está me ouvindo aqui, você tenha entrado por caminhos de pecado, caminhos de desobediência, e mesmo sabendo que é errado, agora você está perdendo tudo que você tinha. Porque o pecado é assim, ele vem com uma aparência muito boa, muito agradável, prazerosa. Se o pecado fosse ruim, irmãos, não tinha gente desviada hoje. Mas o pecado é bom. E por que tem tantas pessoas aí na lama? Por que tem tantas pessoas com a vida derrotada? Porque o pecado, ele te dá com uma mão, mas ele te tira com as duas. O pecado, ele fere, ele mata, ele machuca. E é isso que tem acontecido na vida de milhões de pessoas. Por isso eu quero te lembrar que Jesus, ele não está com você somente quando tudo vai bem, mas também quando você está na pior. Ele espera você de braços abertos, pronto para te perdoar, para te carregar no colo, restaurar a sua vida e curar todas as suas feridas. Amém? Ele é o bom samaritano que te pega ali na beirada da estrada, jogado, sem esperança, você que se sente um nada, um derrotado. Jesus quer você no reino dele. Jesus quer mudar a sua história. Aleluia! Então não deixe, meu irmão, que a religiosidade, você que só frequenta a igreja, você que talvez fala de Deus para os outros, mas você não vive aquilo que prega. Comece a colocar em prática aquilo que a palavra do Senhor manda você fazer. Ame a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Amém? Independente de quem seja, de onde a pessoa vem, o que ela fez, simplesmente peça para o Senhor colocar amor no seu coração e perdão. Glória a Deus. E agora eu quero orar por você. Você que precisa desse amor, você que se sente tão abandonado, tão sem esperança de futuro, de melhora, creia que o Senhor conta com você. Ele tem uma obra na sua vida. Glória a Deus. Então, se você puder, feche os seus olhos e eu quero orar por você agora. Senhor, meu Deus, meu Pai, eu me coloco na tua presença nesta manhã para te agradecer, meu Pai. Eu estou tão feliz por esse momento, porque a tua palavra é que muda nossas vidas. Oh, meu Deus, quantas pessoas não acreditaram em mim, quantas pessoas não davam nada para mim, mas o Senhor me encontrou à beira do caminho, jogado, abandonado, sofrendo por causa do pecado, de uma vida sem sentido. E o Senhor me restaurou, curou minhas feridas, e hoje eu estou aqui, meu Pai, intercedendo pela vida de todos que estão me ouvindo. Senhor, eu não sou nada, mas eu te peço, faça uma obra, Jesus. A tua palavra diz que o Senhor defende a causa dos oprimidos.
Jesus, quantas pessoas precisando que o Senhor defenda a causa delas. Elas estão sofrendo sem ter o consolo, um abraço de alguém, sem ter uma saída, uma ideia de como sair dessa situação. Mas o Senhor pode mudar o nosso coração, porque tudo começa a partir de nós, de dentro de nós. Então faça uma obra, Senhor, para que a gente venha ter esperança de dias melhores, para que a gente venha enxergar que existe um futuro, mas que esse futuro vem do Senhor, porque o Senhor é quem controla a nossa vida. Por isso nós entregamos nas Tuas mãos, Senhor, o nosso coração e Te pedimos para que o Senhor nos livre de qualquer religiosidade, de qualquer coisa mundana, tudo aquilo que nos afasta do Senhor e que muitas vezes nos leva a fazer coisas sem a intenção correta. Queremos fazer somente por obrigação, para mostrar aos outros. Mas a partir de hoje, meu Pai, queremos fazer por amor, porque nós fomos transformados e agora queremos que as pessoas também sejam transformadas e experimentem aquilo que estamos vivendo. Oh, Senhor, nos capacite a fazer a Tua vontade, a obedecer a Tua palavra. Abra os nossos olhos, Senhor, para que a gente venha enxergar as pessoas que precisam da nossa ajuda, que a gente venha praticar os ensinamentos de Jesus, perdoando assim como Ele nos perdoou, amando, falando bem quando alguém fala mal de nós. Jesus, não nos deixe, Senhor, sermos tomados pelo mal. Que o Senhor nos livre do mal, porque esse mal já tem dominado muita gente, inclusive os religiosos. Senhor, em nome de Jesus, nós queremos ser verdadeiros cristãos. Por isso, nos dê, Senhor, um coração que ama, que socorre aqueles que realmente precisam. Nos dê, Jesus, um coração igual ao Teu, capaz de abrir mão da própria vida, dos nossos próprios interesses, para servir ao próximo. Oh, Senhor, tudo que nós queremos é sermos cheios do Espírito Santo, e nós sabemos que não tem como nos enchermos do Senhor se não tivermos amor. A Tua palavra diz que ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver amor não vai adiantar. Ainda que eu profetize, ainda que eu tenha uma fé capaz de remover montanhas, sem amor eu nada serei. Senhor, nos dê esse amor, porque o amor é o dom supremo, é algo que vem em primeiro lugar, é algo que nos aproxima do Senhor. Então nos ajuda, ó Pai, a cumprir a Tua palavra e não seguir ao Senhor baseando nas leis dos homens, nas regras de homens. Queremos agradar a Ti e não as pessoas. Queremos fazer aquilo que o Senhor nos pede, ainda que venha desagradar aos outros. Em nome de Jesus, meu Pai, eu oro e Te agradeço. Amém. Glória a Deus. Oh, meus irmãos, essa foi a mensagem que Deus colocou no meu coração. Talvez você entrou aqui querendo que eu profetizasse a vitória sobre as suas lutas, o fim desse deserto, mas eu não controlo essas coisas. Eu apenas confio no meu Deus. E muitas vezes eu clamei para o Senhor pedindo que eu fosse uma pessoa melhor. E Deus, Ele trabalhou nas outras áreas que eu acabei esquecendo de pedir. Deus é assim, irmãos. Ele sabe aquilo que está no nosso coração antes mesmo de pedirmos. E muitas vezes você vai ver Deus fazendo coisas que às vezes você nem orou, mas Ele viu que você queria ser obediente, que você queria demonstrar mais amor, que você queria ser um exemplo de cristão aqui na terra. E Ele então cuidou das outras áreas. Então descansa o seu coração, você que tem passado por lutas, Deus, Ele pode fazer o impossível. E creia, quanto mais você estiver perto do Senhor, querendo ser obediente, mais Ele vai trabalhar na sua vida e Ele vai mudar o seu coração. Amém? Se você gostou dessa mensagem, compartilhe e eu te espero no próximo vídeo para nós orarmos juntos novamente, tá bom? Deus abençoe, um grande abraço.